Boa tarde, irmãos, e bem-vindos aqui ao nosso programa, nossa nosso canal 49, o QNXT, o canal católico da Diocese de Fresno, e aqui a sua programa de Nossa Vida, Nossa Fé. Como é nosso costume, cada domingo entramos aqui nas vossas moradas, nas vossas casas, e esperamos também dos vossos corações para estar presente estes 30 minutos, para passar uma coisinha a respeito da Palavra de Deus, Especialmente neste tempo tão bonito, o tempo sagrado do Advento, o tempo da preparação para a vinda de Jesus ao mundo. Recordando essa primeira vinda, que vamos celebrar no dia de Natal e no tempo de Natal, e preparando-nos para a segunda vinda, a vinda de Cristo. Temos aqui conosco, já me conhecem, não? Padre Daniel Ávila, leitor das Vocações aqui da Diocese de Fresno. Ao meu lado, esta beleza. Ricardinha Gomes e o seu rico esposo, José Gomes, de Hanford. Como é que estamos? Muito bem, Muito graças a Graças Muito bem. a Deus, parece. Assim, mesmo parece. Mesmo parece que estão é. bem. bem. Isto aqui é, é sinal de esperança. Nós estamos a começar o, a começar o, que está o advento. A gente o Isaías. estamos uma esperança que vai vir algo melhor. O tempo vai passar, mas não passa sobre vocês. Não vocês não parecem ter novos. É bem que passa. Graças faz. a Deus. Graças. É incrível que estamos aqui já no primeiro dia do dezembro, é o último verdade. mês deste ano 2013. É incrível que, que o tempo rápido. tenha passado tão rápido, não? Uh, estes anos vão correndo. Eu acho que, não sei se é o tempo que vai mais pressa ou que o juiz pensa que as <laughs> coisas vão mais depressa, não, não sei. sei porquê, mas não, eu que já tenho mais uma idade avançada, uh, eu vejo que o tempo vai ser, é mais rápido e não dá tempo de eu fazer tudo. Yeah. <laughs> é, é interessante que antigamente tinha um sonho para fazer, ai, ainda tenho, quero fazer isto, fazer aquilo. Agora não, parece que o sonho anda atrás de mim. Meu... <laughs> Está a empurrar. Está <laughs> a empurrar, tá <laughs> Isso, e no, no, em termos litúrgicos, agora estamos no, no tempo do ano, no nosso ano litúrgico, agora começando o novo ano, mas no fim do, do calendário, não é? Só esta esta, esta coisinha de. Não é luto, não é uma coisa, uma coisa de, de. lutando contra um ou outro, mas é uma dinâmica, uma coisinha diferente, não? Estamos no fim do ano, no tempo mais obscuro, nas noites mais largas que nós temos, mas estamos a começar o novo ano no litúrgico, o novo ano de graça, novo ano de celebrar a riqueza de viver em Jesus Cristo. Espera. Yeah. E de esta Natal. dinâmica é interessante porque mesmo, yeah. mesmo cai dentro até neste tempo do Advento, porque no Advento estamos ouvindo as promessas do fim das coisas, não, mas está também preparando-nos para a vinda de Cristo, quando tudo começará de novo. Só estes fins. E começos. É, é eu deixar o velho para começar o novo. Não vais deixar o velho. O velho. <laughs> Estão a falar no velho testamento. Oh, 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 oh. <laughs> desculpa, desculpa, velho, não, porque eu também sou velho. <laughs> a gente, os dois somos velhos. É, não é, o... adianta deixar. A coisa está feia, a coisa está feia. <laughs> é... É, velho, sem é, é verdade. Mas é, também é o fim do, do, do velho testamento para yeah. começar o, o novo e yeah, Jesus quer... é, é a porta não yeah. Ele dá a saída do tempo do, do da aliança do Antigo Testamento e Vai da começar. entrada uma aliança nova yeah, é não é, é verdade. mas bem então vamos em vez de gastar este ar todo, falando das nossas <laughs> coisas a melhor coisa que nós uh, procuramos na palavra de Deus uh, a mensagem que Deus quer nos dar neste primeiro domingo do tempo do Advento vamos ouvir uma das vozes mais profundas mais bonitas que é a voz de Isaías, Isaías, que nos fala neste tempo do advento, o, o grande profeta, não? Até alguns dos, uh, dos estudantes da, da palavra de Deus, só quando referem a Isaías, não falem de um profeta que, chamado Isaías, mas falem do profeta. Do profeta. Que para, para muitos, ele é, é o principal. O principal, não? De cheio de esperança. Então, vamos ouvir da palavra de, de Deus, de, do profeta Isaías. Leitura do Livro de Isaías. Visão de Isaías, filho de Amós, acerca de Judá e de Jerusalém. Sucederá nos dias que hão de vir que o monte do Templo do Senhor se há de erguer no cimo das montanhas e se elevará no alto das colinas. Ali afluirão todas as nações e muitos povos ocorrerão dizendo: Vinde! Subamos ao monte do Senhor, ao templo de Deus de Jacob. Ele nos ensinará os seus caminhos e nós and andaremos pelas suas varedas. De Sião há de vir a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. Ele será juiz no meio das nações, árbitro de povos sem número. Converterão as espadas em relhas de arado e as lanças em foices. Não levantará a espada nação contra a nação, nem mais se hão de preparar para a guerra. Vinde, ó casa de Jacob, caminhemos à luz do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Há tantos símbolos uh, presentes uh, nesta leitura, um, símbolos da luz, no, no fim, última frase da, da leitura. Uh, caminemos na luz do Senhor ao símbolo da montanha montanha um lugar alto de onde Deus aparece ao seu povo de onde Deus uh, atua a favor do seu povo há estes símbolos de uh, as coisas os armamentos de guerra sendo convertidos, em a, a, a instrumentos de paz, de cultivação, de trabalho. E de, e de, trabalho. E de trabalho, não? Há tantas coisas que nós podemos pegar aqui. Qual destes símbolos uh, chama mais a vossa a atenção? Eu, eu escrevi aqui, para não me esquecer, uh, esta visão de Isaías, desta mudança, ele vem mudar, substituir o tempo de Sião, para um tempo de trabalho, reconciliação, justiça, paz, uh, harmonia entre os povos, tudo isto, tudo o que, hum. que o povo estava à espera, tudo Sim. que o povo do Antigo Testamento estava à espera, e está sabemos, aqui anunciando. Sabemos que na, uma das coisas de Isaías é mais reconhecido, ele é profeta da esperança, da esperança, porque o povo que estava exilado da sua terra, yeah. o povo que tinha sofrido pela, pela violência, de, de uma nação que venceu a outra, eles agora estavam na, esper, na esperança de que um dia um, uma restauração podia uhum. ser realizada. Só Isaías é o profeta dessa esperança, dessa esperança. promessa. Isso é que eu, eu notei na, na leitura, quando li a primeira vez, ele, o Isaías dá-nos a nós que é um tempo, é uma época de tempo de reconciliação, uhum. de reconciliar o povo entre uns e outros. Em, para todos viverem em paz. Sim. Sim. E no tempo da de, de, de escritura, desta leitura, essa reconciliação para que a nação podia ser unida, não? A nação que era o povo escolhido de Deus para ser unida na sua no seu regresso ao seu país e para que Deus podia atuar no meio deles. Deus não quer entrar num povo desunido, não? Se eles não estão unidos um com os outros. Então como é que podem enfrentar os inimigos que vêm de fora ou os problemas que vão atacar de fora? Como é que eles podem estar unidos com Deus e para Deus para, para poder servir o plano de Deus? E no nosso tempo isso podia servir também. Muitas vezes pensamos na quaresma. É um tempo de, de focarmos mais nos nossos pecados, no que tem que ser convertido dentro de nós. Este tempo de, de Natal... Como é tempo de reuniões entre famílias, de festas, de juntar todos os, os primos e os tios e as tias e tudo junto. Tem como um aspecto natural o que estavas a dizer, José, um aspecto de reconciliação, que estamos em boa graça com todos os nossos amigos, parentes, familiares. Isso podia ser um objetivo do, do tempo do Advento procurar união entre nós, e nossos familiares, nossos vizinhos e tudo. É, é, é um tempo também de gente limpar a nossa alma para o receber e também rece limpar a nossa família para o receber também em família, uhum. em família também, uhum. porque as famílias hoje em dia, infelizmente, muitas vezes estão uns contra os outros porque isso é coisas que vão seguindo do povo Sim. de Deus, não é? Ninguém é perfeito, né? E então não só recebendo preparar o lugar para ele vir, porque ele agora está vindo, estamos no advento mas também a nossa família recebê-lo. E para recebê-lo, o senhor sabe muito bem, a gente tem que muitas vezes perder algumas coisas. É, perder algumas coisas para ganhar outras. Fazer é uma limpeza se... na casa. Não <laughs> se pode só ir metendo, tem que se tirar um coisinha. É, porque se a gente é. só pensar, mim, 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 as coisas nunca trabalham, não, não, é? É. não é? José, antes de nós irmos para o nosso intervalo, e então vamos, vamos regressar para o Evangelho. O salmo é muito bonito para este, uh, este primeiro domingo do Advento. <coughs> não sei se nos Ai, podias uh, dar a graça de <laughs> ouvir o salmo cantado. Bem, eu vou experimentar, seu padre, desta vez. <laughs> Iremos com alegria para a casa do Senhor. Iremos com alegria. Para a casa do Senhor. Iremos com alegria para a casa do Senhor. Iremos com alegria para a casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram: Vamos para a casa do Senhor. Detiveram-se os nossos passos às tuas portas, Jerusalém. Iremos com alegria para a casa do Senhor. Iremos com alegria para a casa do Senhor. Para lá sobem as tribos, as tribos do Senhor. Segundo o costume de Israel Para celebrar o nome do Senhor Ali estão os tribunais da justiça Os tribunais da casa de David Iremos com alegria Para a casa do Senhor Iremos com alegria para a casa do Senhor. Pedi a paz para Jerusalém. Vivam seguros quantos te amam. Haja paz dentro dos teus muros, tranquilidade em teus palácios. Iremos com alegria para a casa do Senhor iremos com alegria para a casa do Senhor. senhor. Eu ainda vou aprender a tocar a viola para podermos acompanhar, senhor <laughs> mas com essa voz já tens um instrumento, não. que é uma uma doação de Deus, não? Essa, essa voz. Deixa Deixa, as, gui deixa as guitarras para outros. O senhor tem uma boa voz. Não, é uma a Deus bonita voz. Podemos cantar. Que lindas palavras, é sendo a, a voz bonita ou não, lindas palavras que isto nos ensina de ir para a casa, não? A casa do nosso pai. É. E neste tempo de Natal em que nós preparamos nossas casas para receber amigos, em que nós preparamos também um dia para ir à casa do pai, estas duas uh, imagens podem encher-nos, não? Uh, Preparar-nos e também. A receber-nos a outros na no nossa no, na casa do nosso coração. Já nos dão um sinal, irmãos, que temos que dar o nosso intervalozinho, mas vocês não vão muito longe, não fecham a porta da sua casa, nós vamos estar aqui à vossa espera e dentro de 60 segundos, aqui estamos outra vez reunidos para continuar e ouvir a linda palavra de Deus do Evangelho. Um, nós vos esperamos aqui em breve. For over 25 years, KNXT has been serving the people of the San Joaquin Valley with good family television that's just not available anywhere else. It's important for you, the viewer, to help support this valuable tool of ministry. KNXT needs to continue to grow and bring you important programming about your faith. But sometimes it's hard to stop and find the time. Make it easy. Go to knxt.tv and find out how easy it is to support your Catholic television station, KNXT TV. Oh, e aqui sim. estamos como a, a nossa palavra de honra. Aqui íamos esperar e aqui esperamos. E graças a Deus que vieram para trás. Estamos falando neste primeiro domingo do, do Advento a respeito destas de, uh, imagens que saem de, do lindo... Primeira leitura de Isaías. Falamos de uma coisinha de, da monte, que é uma, um lugar onde Deus parece uh, de receber e ser recebido. A casa de Deus. E a luz, a luz é muito importante neste tempo do, do advento. A luz uh, é, é o símbolo mais, podemos até dizer, mais forte. Porque no tempo do ano, quando está mais escuro, é. é que então esta promessa da vinda da luz, da chegada da luz na sua plenitude, é tanto importante, não? É, São Paulo diz nesse, na sua leitura, deixamos as obras das trevas e usemos a arma da luz. Isso, e civilmente, nós podemos dizer que isto tra traduz-se na, no, uh, no, na sociedade, aunque pode ser que eles não estão a pensar nisto, mas estas casas que nós vemos, todas que iluminadas neste é tempo do ano. Eu não sei se alguém, quando está a ponderando essas luzes, está a pensar: isto é um símbolo de Cristo, isto é uma maneira de, de fazer a minha preparação para a chegada de Jesus a honrar a sua primeira vinda e preparar para a sua segunda vinda eu acho que a maioria não, não. estão pensando nisso mas a, para nós... a casa está bonita Isso. toda a gente vai olhar para esta casa e, <laughs> e quer ganhar <laughs> o prêmio. na, na, na é, mas há, há, muito, há muitos que pensam nisso só que agora a civil como o senhor estava a falar civilmente é que infres nesta semana o o o, o estado estava, estava a pôr as lâmpadas para eliminar aqui Fresno, e os ladrões atrás a roubar as luzes. <laughs> Isso é que é o problema, não é? Eles já estão a pensar. Okay. Mas isto também é um símbolo, não? É um símbolo forte de que quem incende uma luz, muitas vezes tem que uh, trabalhar para mantê-la, não? Porque há as forças da treva, uhum. há as forças de, do pecado, da escuridade, das sombras que querem apagar a luz. só Os cristãos, isto é só para recordarmos, não? que se temos nossas casas iluminadas, se pomos essas luzes, se é uma coisinha de trabalho, mas é um trabalho que pode ser simbólico, que nós estamos declarando ao mundo esta casa está iluminada com fé e espera a vinda a, daquilo que é a luz do mundo, não? É, pode ser é uma oração nossa, assim. uhum. só cautela com as luzes nas árvores que não não tem o que <laughs> é que a luz chega a ser um, um inferno não, é. só. não Ok vamos adiante então coisinha para ouvir a palavra de Deus do Evangelho um, e estamos em São Mateus uh, neste tempo é o grande autor que nos fala uma coisinha da, da vinda de Jesus São Lucas e São Mateus são tão bonitos na sua descrição da vinda de Cristo ainda não chegamos a estas leituras propriamente natalenses, mas também esta prepara-nos para a vinda de, do Senhor. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo Salmo Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, Como aconteceu nos dias de Noé, assim sucederá na vinda do Filho do Homem. Nos dias que precederam o dilúvio... Comiam e bebiam, casavam e davam em casamento, até ao dia em que Noé entrou na arca. E não deram por nada até que veio o dilúvio que os todos levou. Assim será também na vinda do filho do homem. Então, de dois que estiverem no campo, um será tomado e outro deixado. De duas mulheres que estiverem a moer com o mol, uma será tomada e outra deixada. Portanto, vigiai, porque não sabeis em que dia virá o vosso senhor. Compreendei isto: se o dono da casa soubesse a que horas de noite viria o ladrão, estaria vigilante e não deixaria arrombar a sua casa. Por isso estai vós também preparados, porque na hora em que menos pensais virá o filho do homem. Palavra da salvação. Glória a vos, Senhor. Senhor. Não é ainda Natal nestes versículos não. de São Mateus. É mais um aviso, um, um conselho, aviso, não é? Yeah. Forte dizendo que, que há um dia ou um momento que vai vir em que muitos vão ficar surpreendidos. Eu acho que isto é interessante que Jesus fala está avisando que não nos apanha sem estar preparados, que não nos, uh, nos deixamos passar o tempo que não notamos a dia uh, o dia da vinda de Cristo. Eu acho que isto é uma, é uma preocupação não ainda no dia de hoje. Eu, eu sou, um, sou um pouco parecido, no meu semblante de vida, com Jeremias. E quando leio esta leitura, eu não gosto muito. <laughs> porque, Por quê? Porque diz, virá, leva um e deixa o outro. Vai um, leva um e deixa o outro. Sempre e então, como sabe, muitas das vezes, se é entre marido e mulher que vivem, um vai e deixa o outro. Hum. E a gente nunca sabe qual é o dia. O que o São Mateus nos traz, a nós também, é que a gente tem de estar vigilantes. Hum. Porque nunca sabemos o dia que vamos, não é verdade? Isso. E para estar vigilantes, o que é que a gente tem que fazer? Temos que é, nos prepararmos, temos que trabalhar para a gente estar prontos para que o dom de Deus nos dê a salvação. Isso. Hum. Eu acho que vigilante precisa de várias coisas. Primeiro... Tem que ter os olhos para ver, não? Yes. uma pessoa tem que estar aberta. Hum. Se está vigilando, não se vigilia assim. Sim, não. Tem que ter os olhos <laughs> abertos. E isto não só os olhos, no caso da, das coisas da fé, mas o coração, a alma, espírito, yeah. o espírito, a mente. Segundo, eu, eu penso também que é preciso saber o que, é que uma pessoa está à espera, não? Porque se uma pessoa está vigilante, então sabe o que o de que é que está à espera não se eu estou a vigilando alguma coisa e já sei uh, ou penso que sei o que é que vai vir não Uma pessoa não vigia por uma coisa que não conhece é. como é que eu vou saber se já chegou se eu não sei o que é que eu estou à procura o que é que eu estou uh, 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 guardando esta vigília conhecer Jesus então conhecer a sua a sua maneira de Conhecer o seu Evangelho, conhecer a sua Boa Nova, os seus mandamentos, esse conhecimento, eu acho que nos abre então, em, em esperança para ver. Podemos fazer a comparação neste tempo de Natal, as crianças que ficam à espera de quem? De Santa Claus, não é. É. E eles sabem, eles sabem que se alguém aparece que está que é muito delgadinho. Vestido de castanha é e que leva madeira às costas. Isso não, não é, é em Santa, em Santa Claus. <laughs> Eles sabem que o Santa Claus tem que ser -se gordinho, tem que ter uma barba branca, tem que ter uma, um sacote com, um saco com, com um vermelho. De... Isso. E a pessoa então sabe o que é que está à espera. Quando os outros passem, não bota sentido, porque sabe o, o quem é que vai ser. E nós, eu acho que temos que ver isso, que o tempo do Advento nos, nos ajuda a ver um cozinha melhor. A quem é que estamos já à espera de quem é que estamos já vigilando quem é Jesus na nossa vida não eu acho que essa, essa visão essa visão Clara nos ajuda a guardar esta esperança mais atentamente eu penso que a gente tem que estar permanentemente alerta uhum. permanentemente, permanentemente alerta Permanentemente alerta a viver as 24 horas sabendo eu sou dele e eu tenho que viver como ele quer uhum. Eu já sei que se sair desta linha, não estou com ele. Hum. É difícil, não é? É muito difícil. Não se faz as preparações na última hora, não, não. Mas não. normalmente é, sim, é assim, padre, porque a gente tem encontrado a nossa vida e diz ah, e depois eu. Oh, mas já não te confessas há 10 anos? Ah, eu tive um problema dito aqui, mas daqui a uns dias eu vou-me confessar e tal. Yeah. E acaba morrendo, muitas vezes não se confessou. Yeah. Faz-me lembrar que é da minha mãe, que o senhor tenha no céu. E uh, ela agora ia, ia, ia deitar-me uma, uma bloxa, se, se ela soubesse <laughs> que estava a dizer isso. Mas ela ela usava dentes que não eram seus, não? Uhum. Como nós vamos também, eu também vou chegar a isso. Mas uh, não sempre usava-os. Muitas vezes uhum. eu os punha aqui, ou punhava cá, deixava. <laughs> e mais de uma vez, eu recordo, que especialmente neste tempo do ano, chegava visitas, não? Minha mãe correndo pela casa. A procura onde é que dos dentes. é muito bom. E coisa que acontece na nossa e vida é, é, é um símbolo que nós, quando Jesus chega, não podemos ir a, oh, onde é que estão as minhas boas obras? Ou, onde é que estão as minhas orações? Não, não. Ou, ah, onde não, é que está é que vai santificar? buscar tudo. Não, é, assim, pode é. ser Temos assim. Temos que estar preparados para essa vinda yeah. de Cristo. E é, é, é interessante que é bem mesmo na, na, na nossa vida atual. É. Sempre vai um, deixou o outro, algum deixou o outro. Uhum. E muitas vezes a gente não estamos preparados. Estamos a viver coisas da vida, da família, do trabalho, das riquezas, disto, yeah. aquilo, e que não nos deixa aquela preparação para, estarmos, para discernir a nossa vida. Eh, yeah. Porque até inclusive na nossa vida, eu que já sou um pouco mais velho do que o senhor, ou muito mais velho, não sei, a gente já vê, <laughs> a gente já anota nas nossas. Nas nossas partes do próprio corpo humano a decaírem. Entendeu? É os braços, as pernas, eita, tá, tá. Quer dizer, muita coisa que já. Bastava isso para a gente mudar, para saber onde no fim. Não, eu antigamente subia um fenso que tenho lá, muito fácil. Agora não, agora tenho que ir pelo gueto. Tem que ir de roda. Tem que ir de roda. Leva mais trabalho para chegar. Mas as leituras constantemente, o ano inteiro, estão advertindo a gente. Hum. E mesmo assim a gente ouve e depois, ah, isto não vai vir ainda, não vai vir ainda. Hum. E de repente, ele está aqui a dizer, leva um e deixa o outro. E às vezes leva uma pessoa que nem sequer se esperava que aquela pessoa que fosse, que é mais nova, yeah. ou, ou num acidente, ou num, seja em qualquer Uma doença parte. incurável é. também. É, em qualquer coisa. Uh, e ele quer dizer isto, a gente tinha que saber isto já de cor e salteado Sim. que não precisávamos estar preocupados, tanto assim. Nos recorda que o fim de que Jesus fala não é só o fim de, para todos, mas o fim que chega para cada um, não? É, uh, Nós isso. já temos que preparar, uh, uh, Eles dizem que a melhor maneira de viver a tua vida é recordar a tua morte. Que uma pessoa tem que viver a sua vida sempre com os olhos postos, daqui um dia vou ter que deixar e isto é, tudo. tudo, não? E, é e vou não deixar para ficar sem nada. Mas deixar, trocar, podemos dizer. Yeah. Eu vou trocar tudo isto, isto para uma coisa que está -me sendo preparado no céu, não? Assim começamos, irmãos, agora este tempo sagrado do Advento, o tempo de, em que nós pedimos, que nós rezamos: vem, Senhor, vem depressa, vem estar conosco, vem levar-nos a estar convosco eternamente. Este primeiro passo é para recordar-nos que a preparação é muito importante, que uma pessoa não vai receber, nem vai esperar a Jesus só para estar tem que se preparar activamente oxalá que nós iluminamos as nossas casas e as nossas templos interiores com essas luzes de fé que dão uh, o sinal a Jesus quando ele aparece aqui o Senhor está uma morada iluminada e preparada para vós até domingo que vem se Deus quiser